de 3 anos, então essa é a nossa terceira edição, centro de design aqui dentro da feira. E a gente monta sempre elabora um conteúdo comportamental com tendências e notícias de passarela, e a gente traz tudo isso materializado aqui nesse stand. Então é um momento de experiência, onde todas as cartelas e os participantes da feira podem mostrar seu material baseado nessa pesquisa que a gente elabora. E esse ano também a gente teve uma novidade junto com o pessoal do Laboratório de Games da Universidade Fevale, um jogo de vestir, basicamente, onde as pessoas conseguem interagir aqui dentro, modificar looks, escolher o seu próprio look, trocas de modelo, enfim.